achando disso? Maria do Bairro é um bloco tradicional da nossa cidade, né? E eu acho o seguinte, assim, ó, esse é o recado para que as pessoas cuidem do Carnaval de Porto Alegre, porque o Carnaval de Porto Alegre é tão importante, tão bonito quanto o Carnaval de São Paulo, do Rio de Janeiro, de Minas Gerais. Eu, como cliente da Hot Peppers, e fico muito satisfeito em ver a Hot Peppers abraçando essa causa do Carnaval de Rua de Porto Alegre. Eu acho que mais empresas deveriam investir, porque é uma época tão pequena, né, e que a empresa aparece tanto, porque acaba que hoje em dia com rede social todo mundo marca, tem essa mídia gratuita, eu acho que é o momento de aproveitar, mais empresas deveriam investir. É um prazer enorme estar aqui nesse bloco tão maravilhoso, ser rainha desse bloco, nesse carnaval tão diferenciado que tá, né? Estou mais uma vez aqui na CB curtindo o carnaval, porque eu amo um bloquinho. Terça-feira estava aqui, tomei chuva, mas é só felicidade. Inclusive, eu acho que a gente deveria ter carnaval todos os dias nesse período e não só dois. Porto Alegre está sendo referência para um monte de cidades. Já vi matéria em jornais do centro do país sobre o nosso carnaval. Então, eu estou achando bem interessante e eu estou pulando todas as tardes e noites. Carnaval, como todos sabem, é a época da loucurada, de muito sexo, muita coisa. Ter uma sex shop de peso, sendo influenciador e apoiador dessa causa, me deixa muito feliz e muito satisfeito de fazer parte da família da Hot Pepper. Saber que eu estou ali sempre comprando, tá sempre usando os produtos e ver que o que eu estou usando está aqui hoje. Então, isso é gratificante, é muito bom, tá vendo? Sim. Olha, eu tô achando maravilhoso. Eu até tava confessando para uns colegas, eu não bebo tanto, mas eu tô me sentindo à vontade para beber, porque é uma área boa, gente bacana, gente inteligente, esse que eu quero. E é uma honra muito grande também fazer parte de ser rainha do bloco através do Hot Pepper, o qual que está patrocinando esse momento tão maravilhoso para todos. E carnaval é isso, é resistência, é alegria, é um carnaval sem gênero, sem classe, sem rótulo de sociedade. É onde a gente pode esquecer todos os problemas e ser feliz. Maria do Bairro é um carnaval que está aqui, ó. Todo mundo acompanha, todo mundo vibra, todo mundo se veste com a camiseta do bairro. A gente está na Cidade Baixa, gente. Valorize o Carnaval de Porto Alegre, porque ele é bonito. Tão bonito quanto qualquer carnaval do Brasil.